A segurança da sua casa é a segurança da sua família. A Manebox disponibiliza de uma linha completa de cerca elétrica, câmeras de vídeo monitoramento e alarme residencial. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e deixe a sua casa mais segura. A sessão da Câmara de Vereadores, que será realizada nesta segunda-feira, 14 de maio, tem na pauta mensagem substitutiva número 005 de 2018, substitutivo ao projeto de lei 015 de 2018, ofício de gabinete 138 de 2018, projeto de lei número 016 de 2018, que autoriza a abertura de crédito especial no orçamento vigente no valor de R$ 11,16, três ofícios de gabinete, 135, 136 e 137 de 2018. Pedido de providência 011 de 2018, da vereadora Verônica Duarte Alencastro, que solicita que seja marcada uma reunião com o prefeito municipal, presidente do Sindicato Rural, vereadores e produtores rurais para tratar das estradas do município. Pedido de informação 013 de 2018, de autoria do Partido Progressista juntamente com a bancada do PMDB, PDT e Democratas, para que seja informado se o auxílio financeiro por meio da subvenção econômica ao CRVA ainda está vigente, se sim, qual o valor e se existe alguma parcela em atraso. A sessão ordinária desta segunda-feira começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal. Participe e debata os assuntos do município.